Entrevista para buscar a mim, não? Vamos. Não sei, Armand Element Junior na bordo. On fire, não se vê com sério. Me tem 4 e 1. Uno me conoce por dia, me casa, não se me sofrei. Ela tem 6 anos, a outra tem 20 anos. Está na Holanda estudando. Está fazendo seu upgrading de esporte, é lerar. Se da Chardion, me tem Arshanet, 13 anos. Me tem outro futebolista na caminha. Esse é o Jaden Element, 10 anos. And nós temos preciosa Charmeli Element. Outra tata de sangue, a tata biológico, não biológico. Outra que é da tata. Então, como mais especial mesmo, esse é o bendição. Romano, não se vega. Ah, porque mama, não tá bom com outro, não tá problema. Pero peiu, bam pe, papi com ele, explique mama, hey, chão. Bang, nami e chance para me entender que eu. Porque eu estou de nós. Nós dois, não estamos com outro. Pero que eu, e eu não estou vindo a vítima. Vou sair com a eu, com eu. Vítima de matrimônio quebrar, de pareja quebrar. Está claro, etapa, mete metade do caminho acaba. Para vir um homem de serado em prisão. Para vir um criminal. Ah, well, bang que de chance aí. E eu estou de botata. Põe boa energia, põe boa esforço e bom amor. Peio aí. Para não saber que parte é aqui, uma coisa importante. Tata não, ora me pabe de horário com o hora de qualidade com o não na telefone, no app, no bell. Personalmente, com algo como tata está sendo, o que está sendo, de como está sendo, até o que eu gosto de não. Tu não apoio, tu não exemplo. Coisa bom, pero você não é coisa malo. Então sinta como com não, como mais importante. A minha aspar 2 anos, para mim mês de comedor, para mim sinta como com eu não, como que está também. Pero para nós turta junto e papo com outro, conversar com outro. Assim é, tempo de qualidade. Tata não, bam pa bam, não é se eu é sério.